Aleluia. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Amor, espero que agora você queria dizer também
que tem algumas pessoas que queriam dizer algo para você, amém? Você pode olhar ali e vai continuar. Algumas pessoas têm algo para dizer para você também nessa noite, amém? Às vezes. Deus, ele levantava cada nação, ele levantava sobre a terra.
vezes. Eu queria agradecer a cada um que me ajudou a fazer esse projeto, cada um das pessoas que estiveram presentes, né? Agradeço a Deus por ter concedido esse momento maravilhoso. Queria dizer que eu te amo, amor.